ya label. Bakuta ka paralysi mo kwa fanti. Asenga kana e comme d'habitude. Mais mukolo wana tala mu Pierre na Jean bakomi ni boso a temple ba moni paralytique. Bible lobi. Paralytique azo senga. Bible ebi singai. Pierre a su parole. Alobi. On n'est ni argent, ni or. Mais ce que j'ai, je te le donne. Mais bazami balé. Pourquoi y'a koloba pour kapona ye moko? Alléluia. Et pensez qui pito pas l'été pour na Jean. Jean a yeba qui a le bimou kolowana, il a qui mou kola pentecôte, na mona qui moto ni kolona ye. Na mona qui moto ni kolona Mathieu. Mathieu pa mona qui moto ni kolona nga. Mathieu pa mona qui moto ni kolona Pierre. Toko wale la nini ni bosso paralytique koyo. Ma grâce est différent. Alléluia. Yango na poko alelo. Na nikina tele ni samwana moi soyo. Mama oyo. La servante de Dieu. Oyo mukolo wana pe moto ezalaki mikolo na ye. Alléluia. Jésus. Moi soyo azotambola pamba te. Azotambola likolo na ye Christ ezali. Na kati ya Christ wana maeza. Yango na poko alelo. Ebenezer akomela mai wana. Ba o waza pe tout autour na ye. Bakomela mai wana. Mai wana kokoti sabiso na destiné. Alléluia. Ndeko za prêt pour na koyamba la servante de Dieu. Oyaza na Christ likolo na mutu na ye. Ndeko na zose na lotelewa. Bayamba ka ba servante de Dieu avec tout le nom. Ndeko na lotelewa. Mama na bisa blanza. Ndeko na lotelewa. C'est le jour de la bénédiction. C'est le jour de
des portes qui étaient fermées vont se bloquer. Alléluia. Amen. Nous avons parlé si heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Feliz o povo que conhece o som da trombeta. C'est notre grand thème. Isto foi nosso grande tema. C'est notre grand thème. Foi nosso grande tema. Et on a vu les servants de Dieu ont défilé. Vários servos passaram por aqui. Et tout est chacun d'eux par la grâce de Dieu. Cada um deles pela graça. Ils ont été fortifiés selon le chacun de sa trompeta. Que Deus abençoe. Vocês estavam na trompeta. Vocês foram uma bênção para o povo de Deus. E hoje pela graça do Senhor, nós vamos resumir para dar a entender ao povo de Deus o que é a vontade de Deus. Que está sendo pregada hoje partout
partout dans le monde. Et qui t'a sempre gada em todo o mundo. Et l'objectif de la trompette. L'objectif de la trompette. Qui est la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Pour avertir le peuple. Para avisar o povo de Deus. C'est pour donner l'avertissement. Para dar o aviso. Passer les messages. Transmitir o recado, o mensaje. Aux sensibilisations. Ou sensibilizar também o povo de Deus. Amém. Hein? Amém. C'est ça le rôle de trompette. Isto é o papel da trompeta. De nos jours aujourd'hui. De hoje em dia. Alléluia. Amen. Et pourquoi sonner de la trompette? Et pourquoi sonner la trompette? Parce que Dieu a un objectif. Deus sempre tem objetivo, algo a atingir. Et quel est cet objectif que Dieu a? Et quel est l'objectif que Deus tem? C'est l'objectif de récupération de l'homme. Et récupérer o homem. Pourquoi récupérer l'homme? Pourquoi récupérer o homem? Parce que l'homme avait péché. Porque o homem pecou. Il était séparé de Dieu. E foi separado de Deus. Amen. Amen. Avant de continuer. Antes de continuar. Citer dans l'Ancien Testament. E vamos voltar um pouquinho no Antigo Testamento. La Bible nous dit au commencement Dieu créa les cieux. A Bíblia diz que no começo Deus criou o céu e a terra. Tout ce que Dieu créait était bon. Tudo que Deus criou era bom. Mais Dieu avait jugé bon de créer l'homme. Mas Deus preferiu de criar o homem. Quand Dieu créait les trucs. Quando Deus criou coisas. Dieu n'avait pas dit. Deus não disse que era. Mais quand à l'homme, mas quando ao homem. Dieu a dit, Deus disse. Criamos o homem à nossa imagem. Façamos o homem à nossa imagem. Segundo a nossa semelhança. Que Deus derramou a sua divindade no homem. Dieu a donné sa puissance à l'homme. Deus derramou o seu poder no homem. Porque l'homme a été différent avec les autres. O homem foi diferente. Deus deu autoridade ao homem. Deus te vai dominar. Deus disse ao homem, tu vais dominar. Tu vais dominar. Tu vas sujeitar. Eu te dou autoridade. Eu te dou autoridade. Eu te dou controle. Tu vas controlar. Tudo que se encontra no jardim. O homem tinha autoridade. O homem tinha o privilégio. O homem tinha tudo bem. Mas no século passado, o homem pecou. Foi um lugar de abundância, um lugar de joia,
E Deus nos expulsou do jardim. E portanto, colocando os querubins, para controlar o jardim. O homem perdeu a sua riqueza. O Adão, ele se escondeu com as folhas da sua nudez. E Deus, pelo seu amor, ele matou o animal. E com a pele do animal, e Deus cobriu a nudez do homem. O amor de Deus nos cobre. O amor de Deus que pode nos cobrir. No sofrimento, o amor de Deus pode sempre nos cobrir e vai sempre nos proteger. Deus sabia que com o tempo e que as folhas vão secando, vão precisar de alguma coisa de fiáveis para demorar. Amém. O homem que pecou, mas o animal foi a primeira criatura que foi morta no jardim por causa do homem. O homem peca ao invés de morrer, mas não morre o animal que morre no lugar do homem. E, portanto, Deus entra no plano da redenção. Quando o homem está no expulso do jardim, Deus sente agora a dor que perdeu seu filho. Deus começou a procurar como recuperar o homem para que o homem voltasse na aliança com Deus. E através das descendências do Adão e Eva, e através do Caim e Abel, o Caim matou o Abel, e a maldade começou, a inveja começou, o ódio começou, porque o pecado já tinha sido entrado. Onde há pecados, não há boas coisas. Onde há pecados, não há o amor. Não tenho a paciência, não tenho compreensão. O pecado nos destrói. O pecado nos leva à morte. Caim matou a Abel por causa da inveja. O amor já não estava presente, porque o amor é Jesus. Deus se retirou-se. Amém. Passando as gerações, o povo se multiplicou. Se multiplicava na terra. Quando o povo se multiplicava na terra, e a maldade também crescia. Deus, olhando o homem, Deus se arrependeu. A Bíblia diz que Deus se arrependeu de ter criado o homem, ou ser humano. Deus disse que o coração do homem é tão mau desde a sua infância ou desde o início. Por que que eu criei o homem? Sobretudo a minha imagem. Deus se arrependeu. Amém. Mas pelo seu amor, ele deveria procurar como resgatar o homem. Amém. Amado, nós estamos no tempo de Noé. No tempo de Noé havia pecados. A violência era notável. As pessoas se matavam entre si. Não havia perdão. Amém. E Deus, olhando isso, o homem que criou a minha imagem, olha como o homem está se comportando. Deus não aguentava isso. A violência que se multiplicava todos os dias. E o homem foi corrompido. A terra foi corrompida. Tudo foi corrompido. E as pessoas voltaram a Deus. E as pessoas esqueceram a fonte, esqueceram a Deus. Deram costa ao Senhor. Deram costa ao Senhor. Amém. E dali que Deus decidiu-se. Que o homem não viverá mais muito tempo na terra. Amém. E quando o homem saía do jardim, Deus colocava os querubins para proteger o homem para não voltar no jardim. Porque no jardim havia dois árvores. Amém. O árvore do conhecimento do bem e do mal. E o árvore da vida.
que l'homme puisse rentrer dans la joie. Ok, Deus não quis que o homem entrasse, voltasse no jardim de Eden com a intenção de comer o fruto do árbol da vida. E o para não viver eternamente o homem. Portanto, com a natureza do pecado, Deus não quis que o homem comendo o fruto da vida e vivendo eternamente, porque não vai conjugar o pecado e a vida eterna. Amém. No tempo de Noé, Deus decidiu de não deixar o homem viver muitos anos. É desta forma que nós estamos a ver a história de Noé. Deus escolhe Noé no meio do seu povo. Porque Noé é justo e íntegro. Porque o Noé foi justo e íntegro perante Deus. E o Noé achou graça perante a Deus. E Deus confiou a Noé uma missão. Deus confiou a missão a Noé de salvar a geração pela trombeta. Noé foi o primeiro pregador pregando sobre o arrependimento. Noé começou a pregar sobre o arrependimento. Noé começou a sensibilizar o povo e voltar a Deus. E o povo foi incrédulo. O povo não deram ouvido ao Noé. Não entenderam, não captaram a voz do Senhor através de Noé. E Deus disse que o fim de cada coisa chegou. E faça uma arca. Daqui a nada o dilúvio virá. O dilúvio vai se produzir na terra. E Deus, ele mostrou as medidas. Como que ele fará a arca? Noé chamava pessoas para entrar na arca. Mas as pessoas zombavam de Noé. Olha este mais velho. O que é que ele está contando? O que é que ele está fazendo? São ilusões. O que ele está dizendo nunca vai se realizar. Dilúvio. Uma chuva que vai inundar a terra. É mentira. É uma ilusão. Amém. Amém. A Bíblia diz, conforme que era no tempo de Noé, também de qual modo será no nosso tempo. Os pregadores pregavam, as pessoas sempre incrédulas. Amém. O que aconteceu no tempo de Noé, de qual modo acontecerá no nosso tempo atual. Noé concluiu de construir a arca. E Deus ordena a Noé de fazer entrar todos os animais. Casais, dois a dois. E assim, junto com a sua família. Amém. Bem, amado, há pessoas que você pode menosprezar hoje, mas talvez será ele a sua bênção. Que pode herdar o reino do Senhor. As pessoas negaram, recusaram de entrar na arca. Mas os animais entraram na arca. São a imagem das pessoas animais. O homem carnal que acredita na graça de Deus pode aproveitar a graça que muitos negligenciaram. Mesmo você gatuno, bruxo, mas a graça de Deus sobre você, eu profetizo, a graça de Deus vai te localizar onde você está para você herdar o reino de Deus. Pode haver uma mulher prostituta em algum lugar. Ela é menosprezada pelas pessoas, negligenciada, humilhada pelas pessoas. Mas a graça nunca humilha, mas localiza a pessoa. Deus ainda não disse a sua última palavra, irmão. Irmão, há sempre esperança para aquele que ainda vive. A graça da salvação ainda está circular, ainda está presente. Não zomba daquele que você vê na rua, que não tem nada, aparentemente acabado. Não zomba dele. Não encerra a lista dos que vão entrar no reino de Deus. Não encerra. Porque a lista ainda está na mão de Deus, não na mão do homem. O que você vê nos bares, nos lanchonetes, há servo de Deus lá nas ruas, discoteca, há servo, há povo de Deus ainda, Deus precisa chamar. E
Il y a des sonneurs de trompettes qui se trouvent au milieu de. Há pessoas soadores de trompeta que ainda estão no mundo, estão na discoteca. O Espírito de Deus vai les saisir. Daqui a nada o Espírito Santo vai pegar-se dele e vão se converter a Jesus e soar a trompeta. Vão servir a Deus. Porque o tempo está a se aproximar. Noé fez entrar todos os animais. Assim que seus filhos. E também junto com seus filhos. E as suas noras. Ces belles filles de Noé. As noras de Noé. Ils étaient entrés dans le bateau. Eles entraram no barco. Ils ont trouvé la grâce. Eles acharam a graça. Ils se sont mariés dans la porque se casaram de Noé. Dentro da família de Noé. Voilà pourquoi ils étaient sauvés. Porque eles foram salvos. Eu acredito que os seus parentes foram mortos. Você onde está casado tem que olhar em que família você está por um bem passo. Pode ser uma bênção ou uma maldição. Você pode entrar numa família, casar numa família, você vai entrar na maldição, ou numa aliança de maldição, ou numa aliança de bênção. Olha, fica atento. Assistos à família, quando você casar ali dentro, tudo está estragado, tudo é estragado. As noras de Noé foram abençoadas. Porque acharam a graça da salvação através do Noé. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Que Deus abençoe você em nome de Jesus. Certo? Que Deus abençoe você em nome de Jesus. Uma pessoa, Senhor, que Deus abençoe. Aleluia. Salva de palma, irmão. Salva de palma. Está muito lento, está muito silencioso, calado. O que é que está se passando, irmão? Noé, ele conseguiu fazer entrar os animais também junto à sua família dentro da arca. Depois do dilúvio, tudo voltou ao normal. E o Noé foi contado no meio dos patriarcas, o ser humano na terra. Porque o primeiro mundo foi já destruído. Somente a família, excepto a família de Noé, que foi salvo. Ele que ficou o único patriarca. E nós saímos através do Noé. Amém. Amém. Meu amado, Deus, pelo seu amor ao seu povo, ele nunca descansou. Deus até aqui continua trabalhando. No tempo de Noé, as pessoas endureceram os seus corações. Depois de Noé também houve a época de Sodoma e Gomorra. E também repetiu-se a mesma coisa. E o pecado cresceu. Havia violência, irmão. E Deus não atuou. Deus matou, destruiu o mundo de Sodoma e Gomorra. E Deus entrou no plano da redenção. Deus queria recuperar o mundo. E deste mundo que Deus começou a enviar os seus servos. Deus começou a enviar profetas. Até que Deus enviou o seu filho primogênito. Ele disse que mandei meus servos. Eles mataram. Desta vez, podem matar o meu filho. O filho chegou. Mataram o filho. Amém. Mas Deus não se descansou. Cristo veio. Ele falou sobre o arrependimento. Porque sabia que há um fim de todas as coisas que estão acontecendo. João Batista, antes que Jesus pregasse, João pregava o arrependimento do deserto. Ele foi o som da trombeta no deserto. Ele pregava sobre o arrependimento. Amado, a ansiedade de Deus e de resgatar, recuperar o seu povo perdido na aliança, na nova aliança, e no estado da criação inicial. Porque o homem foi criado pela toda a autoridade com a graça de Deus no meio. E quando o homem perdeu-se, Deus nunca se descansou em nenhuma circunstância. Sendo criador, Deus não está em repouso. Até que vai terminar a sua missão.
E ele confiou, Jesus terminou, ele confiou aos apóstolos. Os apóstolos começaram a soar a trombeta, sensibilizando o povo, falando sobre o arrependimento. Arrepende-se, convertei-se, porque o reino de Deus está próximo. Amado, o reino do Senhor está próximo. Porque todos os sinais que a Bíblia nos disse, a maior parte já se realizou. Uma maior parte dos sinais já se realizou. Como que nós podemos permanecer na distração? Como que podemos fechar as vistas? O que é que você espera para se converter de verdade? Será que estamos a compreender que tem um evento que está a ser preparado? Hoje a palavra de Deus é pregada ao quase do mundo inteiro. Mas ninguém pode recusar. Ninguém pode ignorar que nunca ouviu a palavra de Deus. E você sabe, as médias, as redes sociais hoje nos ajudem a vincular a mensagem de Deus. Por que Deus permitiu isso? Mesmo ainda que os pregadores não chegassem onde você está, mas através das redes sociais podem vos atingir facilmente. Ninguém pode ignorar que nunca ouviu a palavra de Deus. O tempo está aproximando, irmão. O tempo está aproximando, irmão. Devemos mudar a nossa vida. A trombeta está sendo soada através do servo de Deus. Amado, a trombeta está sendo soada. Devemos ter a audição de entender qual é o som da trombeta que está sendo soada. Existem dois tipos de trombeta, dois tipos de som. Há um som que leva ao inferno e o outro som que prepara a igreja ao encontro com Jesus, o noivo, o esposo. A Bíblia diz, meu amado, nos últimos tempos, e vai se levantar falsos profetas, fazendo milagres, dizendo que eles são deuses. E, portanto, neste momento, nós precisamos de discernimento. Devemos orar ao Senhor para nos ajudar a entender qual tipo de trombeta que está a ser soada neste preciso momento. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Irmão, há pregadores que servem, são pregador de ventre, de barriga. Você vai na Europa. Amém. Amém. Eu apego, eu asseguro. Eu recebo. Você vai casar. Amém. Recebo. Mas depois de nascer, depois de conceber, depois de nascer, depois de ir na Europa, depois de conseguir o dinheiro, qual é a sua finalidade depois disso tudo? Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Bem amado, há sempre um término para cada um de nós. Não se apega no mundo. Não se apega naquilo que você vê hoje em dia. Há sempre um término. Há sempre um término. O término pode ser o inferno ou o reino de Deus. Entre duas coisas. Os corações das pessoas hoje em dia estão muito apegados nas coisas do mundo. O homem prefere negligenciar as coisas de Deus, que é sagradas, para se apegar nas coisas efêmeras. Amém. O homem prefere os trabalhos para ganhar o paycheck do que servir a Deus na igreja para ganhar que Deus vai te abençoar, vai no reino de Deus. As igrejas hoje produzem e fazem milagres. E você facilmente pode entender que essa igreja está errada. Mas como
Porque as pessoas querem casar, querem, vão por interesse. Porque como vão pelo interesse, querem viajar, querem visto, querem dinheiro. Porque querem dinheiro, querem trabalho. O homem aceita tudo. Aceita de escolher. E o mau caminho, o caminho errado. Portanto, a Bíblia diz: eu pus perante si a vida e a morte, o bem e o mal. Escolhe, escolha. O que você vai escolher na sua vida? Qual é a sua escolha? A sua escolha depende daquilo que você vive na sua vida. A sua escolha depende segundo a disponibilidade do seu coração. Como que você pensa? Como você raciocina? Todo mundo pode saber que moi, si la trompette sonne, se a trombeta soar hoje, eu não irei ao encontro de Jesus. Não podemos se fingir. Cada um sabe, se conhece a si mesmo. Deus conhece você. E você se conhece a si mesmo. Não é momento de hipocrisia. Não é momento de dupla face. Eu conjuro um plano você. Prepara você pelo encontro com Jesus. Prepara seu coração com o encontro com Cristo. Tudo passará. A Bíblia diz: este mundo será rebolado, como se fosse uma pedra rejeitada no fogo. Os fanáticos deste mundo, onde estarão? Porque o mundo passará. No tempo de Noé, Noé gritava, clamava, pregava. Mas pessoas nunca deram ouvido a Noé. Pessoas estavam interessadas ao pecado nos casamentos, festas, cerimônias. Porque o homem gosta das festas, eventos. O homem gosta das festas do que a casa de Deus. Disse: estou alegre quando me dizem vão na casa do Senhor. Mas o homem atual prefere quando estou alegre quando me convida numa discoteca, lanchonete, num clube. Dali que as pessoas ficam com alegria. Não se pode. A festa passará. Os negócios passarão. O dinheiro passará. Tudo quanto que nós cobiçamos na terra vai passar. Não há nada de especial que vai para sempre. É o momento de você tomar a consciência que nós viemos da eternidade, e da eternidade voltaremos. Esta terra não é a nossa morada eterna. Não é a nossa morada eterna esta terra. Nós somos peregrinos. Um dia tu voltarás de onde você veio. Voltarás de onde você veio à eternidade. Onde tu vieste. Se você não cuidar da fonte da sua proveniência, você vai se perder. Você vai se perder. Repara a sua relação com Deus. De onde você veio? Você veio da onde? De onde você veio, irmão? Você veio da humanidade? Você, onde você veio, não tinha amigo, não tinha parente. De onde você veio na eternidade, não tinha amigo, nem amiga. Você não tinha marido na eternidade, não tinha filho na eternidade, não tinha dinheiro na eternidade. Não tinha casa na eternidade. Levado você, vem mão vazias. E mão vazias tu voltarás. Porque a salvação.
Tessalonicenses 6, a Bíblia diz: porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido, ou com a trombeta, e com voz do arcanjo, e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Amém. Amém. A Bíblia nos diz que é sinal. A Bíblia diz: pela voz do arcanjo, o Senhor ordenará que a trombeta fosse soada. E quando a trombeta soará, a Bíblia diz: os mortos em Cristo ressuscitarão primeiramente. Se o seu irmão morrer em Cristo, paz no seu espírito. Primeiro os mortos em Cristo. Os mortos em Cristo, não os mortos na bruxaria, não os mortos na prostituição, não os mortos no aborto, não os mortos na bruxaria, não os mortos na magia, não os mortos na vigarismo, mas os mortos em Cristo, os mortos em Cristo, os que temiam a Deus, os que andaram com Deus, os que foram maltratados por Deus, os que foram negligenciados por Deus, os que estarão ressuscitados primeiramente, eles estarão ressuscitados primeiramente. A Bíblia diz que depois, nós os vivos, nós seremos transformados, e para seremos transformados. E seremos arrebatados ao encontro do Senhor, no ar, nas nuvens, onde mais? Onde nós vamos recuperar o que nós perdemos? Onde vamos? Seremos consolados. Ele vai nos abraçar, ele vai nos consolar. Oh, bem-amado, a Bíblia diz: os bruxos, os gatunos, os prostitutos não herderão, porque a nova Jerusalém é uma santa cidade. Não haverá impureza, nem os pecados vão entrar. Bem-amado ao Senhor, os bêbados não vão entrar. Somente os santos. Portanto, santifica-te. Purifica-te. Conserva-te puro. Aceita-te ser formado por causa de Jesus. Os que aceitaram a sua Maria, eles vão entrar no reino de Deus. Amado do Senhor, eu tive a graça de ver esta vida. O Senhor me transportou. Eu fui levado no êxtase. Foi transportado pela revelação. O Senhor transportou o seu servo. Eu fui morta, perdão. O meu marido não sabia nada. Eu fui levada pelo céu. Eu vi uma visão. Porque para que preparasse uma coisa com visão. Eu me vi a sair neste corpo. O Senhor me levou no lugar. Amado, havia coisas terríveis. Havia coisas tremendas. Eu vou resumir que eu vi aquela cidade. É incomparável. E tem casas. Quando Cristo disse, eu vou para preparar lugar, eu voltarei vos pegar. Eu vos disse que é verdade. Não são mentiras. É verdade. O que ele disse. Em Jerusalém, Nova Jerusalém, no céu, havia casas de construção. Casas bonitas. Havia casas em construção. Havia casas também acabadas. Havia boas casas, lindas casas. Não havia terras. Não havia areias. Não havia pedras. Não sei como te explicar. Andávamos na terra, mas não pisávamos. Andávamos no espaço. Não éramos nus. Não
éramos vestidos. Não sei como explicar. Não sei como explicar como nós éramos, como estávamos. Há uma alegria imensa. Quando eu vi aquela cidade, eu disse ao Senhor: mas por que o Senhor não me trouxe aqui já muito bem, muito antes? A palavra de Deus, meu amado, é sim e amém. O que Deus disse é verdade. Oh, amado, prepara-te. Não há alegria, não há tão alegria que você pode viver no céu com Cristo. Nunca haverá uma consolação na terra que é mais do que no céu. Em relação à consolação prometida por Deus, nenhum dinheiro pode te consolar. Nenhum marido, nenhuma mulher pode te consolar. Nenhuma criança pode te consolar como Cristo. Você que casou, glória a Deus. Também que não casou, glória a Deus. Conserva-te pela glória de Deus. Conserva-te pela glória de Deus. Pelo reino de Deus. Há uma grande trombeta. Será que pode ouvir o barulho? Pode ouvir os sinais? O Eliseu disse: há um barulho que está a anunciar a chuva. Há um barulho, um ruído que anuncia a chuva. Sinais que está a anunciar o regresso à volta de Jesus. Eu te imploro. Eu te imploro. Arrepende-te. Entrega a sua vida na mão do Senhor. Amado, a trompeta vai soar. Quem tem ouvido? Quem tem ouvido, entenda essa som da trompeta. Essa voz, a trompeta, é a voz do Senhor que te fala nesta altura. Amém. Tel que je suis, je viens à toi. Como sou tão santo, eu vi a ti. Vencer o seu sangue venceu para mim. E ta voz, a sua voz que me chama. E és o Cordeiro de Deus que vem. Je viens. Eu venho. Enquanto vivo, és-me aqui. Fora de mim. Me dou de Venha a Ele para te transformar. Não espera, irmão. Não espera amanhã. O seu dia é hoje. Não merece o coração. Porque Ele vem. Ele está ouvindo a sua oração. Para ouvir você. Apocalipse 20. A Bíblia diz: eis, estou à porta. E bato. Se alguém ouvir a minha voz, será que alguém que está ouvindo a voz de Deus? Alguém está ouvindo a voz do Senhor? Se abrir a porta, eu entrarei dentro de você. Eu searei consigo. Eu searei consigo. O Senhor quer entrar na sua casa, como entrou na casa dos ateus. Deixamos de lado a ira, deixamos o ódio de lado, deixamos o inimizade de lado, deixamos tanto quanto que pôr nos separar de Deus. Que os corações sejam sagrados dados a Deus. O coração sagrado dado a Deus. O tempo é muito escasso. As coisas não andam devidamente. Corona não é de Deus. Eu estou a se espantar. Enquanto estamos na quarentena, no confinamento, muitos estavam de minha morte da Covid-19. E as pessoas dentro do confinamento temiam a Deus, que estavam com receio. Mas depois do confinamento, voltaram à vida normal. Não se distraem. Daqui a nada a trompeta vai soar. A grande trompeta vai soar. Haverá desaparecimento. Haverá desaparecimento. Prepara seu coração para o Senhor. O Senhor vê que você entrega a sua vida nas mãos dele. Esse é o nome de ganhar todo esse mundo. A importância do homem,
de um homem ganhar o mundo todo e se perder a sua alma. Corpo. O corpo vai se separar do nosso espírito. Eu gosto muito do irmão Bressa aqui, que a sua alma descansa em paz. Ele cantou que o meu corpo, eu dei até tudo, mas não agradeceu. O corpo nunca vai te agradecer. E o corpo nunca vai se saciar. Ele basta ver essa roupa, vai cobiçar, vai querer. O dinheiro vai querer. Casa vai querer. Carro vai querer. Tudo vai cobiçar, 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 cobiçar. Nunca vai ficar farto ou saciado. O corpo nunca fica saciado. O nosso corpo é o nosso primeiro inimigo que nos impede. Nós temos três inimigos no mundo. O nosso corpo, o diabo e o mundo. São os inimigos que nos combatem todos os dias. E não se deixa levado pelo prazer do mundo. E por isso o corpo quer orar, mas o espírito quer orar, mas o corpo diz: estou fraco, não estou me sentindo bem, estou com dor de cabeça. Sacrifica o seu corpo pela glória de Deus. Porque a Bíblia diz que vosso corpo é o templo do Espírito Santo. Valorize o seu corpo, que é o templo do Espírito Santo. Que Deus nos ajude, irmão. Que Deus nos ajude. O tempo é escasso. O tempo é mau. As coisas não estão andando bem. As coisas não estão andando bem. Daqui a nada. Haverá catástrofe, haverá escândalo, haverá o espírito do inimigo vai se manifestar. Eu receio que muitos possam se render. Eu vejo o amor do mundo nos corações das pessoas. Eu receio que você se renda a isso. Você imagina a pessoa se levanta de madrugada, 4 horas indo trabalhar, mas da igreja com atraso. Não é normal. Amém. A pessoa está a querer o dinheiro, mas que Deus. Mas se Deus não te, se Deus te recuperar o fogo da vida, não vai mais trabalhar. Amado, este é o som da trombeta. Há sinais. Há sinais. Daqui a nada. Amado, onde tu estarás? Em que posição se encontrará? Prepara-te ao encontro do seu Deus. Daqui a nada a trompeta soará. Oh, bem-aimé. Amado, nós temos de proteger nos enfants. Nós temos direito de proteger as mamães, os filhos, mostrando os filhos o caminho de Deus. Nós sabemos que, o que se passa na escola. Como passa o tempo na escola. Você deve estar uma mãe despertada. A sua oração pode proteger os seus filhos. Levanta-te, mamã. Não se fica sentada. Não se distrai. Não fica distraída. Não fica distraída. O seu marido está vivendo sobre a sua oração. Por causa da sua oração. Você, como que está a sua relação com Deus? Vocês mamães. Eu não. Vocês mamães. Vocês têm o cargo de sustentar a nação, as famílias, para que as coisas não andarem mal. As mulheres devem se levantar na oração. Às vezes ficamos a criticar, a se ofender, a competir, a se fofocar, a condenar. Bem-amado, nós somos mamães. Qual é o seu papel? Qual é a sua posição sendo mamã? Aleluia. Amém. Vamos levantar para orar. Que Deus abençoe. Mais uma salva de palmas. Seigneur, tu as mon livre centre. A Kama, Père Loba, à continuer pour Loba. Mais nous sommes moi qui sommes là. Cher Saint-Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Parce que la Bible dit, sans toi, Seigneur, nous ne pouvons rien faire. Sans mais,
tika ete nkolo repartant se kita puissance na yo e kota na kati na vie bana na yo connaissance na yo e kota na kati na vie bana na yo yes na vie to so pa ki ma kila na mbumba to gonza yes o kufa ki pona biso sa metika grâce e se manifeste o nyonso muna kangaki o nyonso muna senaki à travers ce message il y a beaucoup de gens qui ont la libération et salam qui ont la délivrance et salam mais nous sommes en train de Seigneur à travers le baron la vie n'a pas été changée ça m'a dit qui vit à Jacob comme ça qui est Israël aujourd'hui qui vit à Bantimé comme ça qui est mon père comme moi Nkolo, je vous ai dit, porte ma baby. Jésus, tu as la posa et ma vie n'a pas changé. Tu as la posa à transformation, tu as la posa à changement. Parce que la Bible dit, si les fils de nous affranchis, vous serez les mains libres. Mais nous avons besoin de la liberté. Cher Saint-Esprit de Dieu, bon ma mission, battez la mission. Il le baron est aussi car la vie spirituelle n'a pas changé. To tell me force in you, where can I do this? To quest, to pass it, that the name puissant de Jésus Christ. Zambé, na pamoli yo bote. Yondo yebaki, yondo gorisaki, yondo preparaki nete, to yo maroba, oh. To tiki maso na maboko na yo. Pambara mumuna zambu ate iso, visionnaire out. Yesu na hivi ke sika oru, eze sika lipambo ki. Na hivi ke sika oru, eze sika oru kwa sama kama mine. Nukumu kembo, ezo wa sepani na yo. Benediksyon na yo, pe lipambo li na yo. Proteksyon na yo, pe esprit na yo. Ere ne toujou kati na biso. Na kombo na yo, Christ e Jesus. Oza kolo, pe mbisi na biso. Merci Seigneur. Je ne sais pas quelle est ta position, quelle est ta situation ce soir. Mais aujourd'hui c'est un rendez-vous avec le Seigneur. Un rencontre, compromis con Dios. Autour de cette conférence organisée par le Fonds de Saint-Gilles. Conférence organisée par notre maman, la servante de Dieu, maman Claudia. J'aimerais que tu te joignes à moi à travers cette prière. La Bible nous dit dans le livre de Jean 10, 27. Mes brebis entendent ma voix. Je les connais. Elles me suivent. Personne ne les ravira de mes mains. Ce n'est ni ta situation actuelle qui t'éloignera de Dieu. Alors nous allons prier pour que la volonté de Dieu s'accomplisse. Vamos orar para que a vontade de Deus se cumpra na sua vida. Tendre Père, nous voulons encore te célébrer pour ce moment que tu nous accordes. Neste momento que nos concede. Seigneur, ce n'est pas le hasard qui nous a rassemblés. Non, o acaso que nos fez juntar. Mais c'est ta grâce et à cause de ta fidélité. Que nous sommes ici ce soir. C'était dans le calendrier divin. Qu'aujourd'hui on devait se retrouver ici. Seigneur, fais de telle sorte que toutes les mamans qui se sont déplacées. De sorte que toutes les mamans qui se déplacent. Éternel Dieu Tout-Puissant. Seigneur Todo-Poderoso. Que la grâce et la faveur de Dieu se localisent. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Éternel Dieu, fais que toutes les mamans ici puissent connaître ta présence. Et que vous les reconnaîtrez. Et que vous soyons comme des chrétiens de vérité qui s'amusent de la parole de Dieu. Qui era conhecido pelas palavras de Deus. Obrigado, Santo Deus. Nous voulons te célébrer avec multiplication de grâces. Nous voulons te célébrer avec multiplication de grâces. Com os aplausos, obrigado pela sua palavra. Nós te celebramos de glória ao Senhor. Aleluia. Tout comme merci par la grâce de Dieu, tout pambola milelo. En tout cas, je remercie beaucoup le Seigneur pour la œuvre où il y a des femmes sans limites. Nzamba pambola visionnaire.
afin que œuvre oyo ekende mosika ba mama ebele to telema liso na mboka oyo to soutenir œuvre oyo vraiment et que ça la malam pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ parce que nzambe na biso za nzambe oyo il faut to kende na eti na éternité to kosuka wate to pambola mi pe lisusu na mate ya poko alelo et senge to milenge la parce que Jésus-Christ revient bientôt et c'est un peu ça je remercie beaucoup le Seigneur na nyoso sale libiso pe nazo pambola lisusu John image pona œuvre oyo ya malam wa sala kana kati ya Portland men vraiment au pambola malisusu okende mosika nzamba koti sayo na repos bisika oyo vraiment akana ki po akomisa yo okoma na kombo Jésus-Christ de Nazareth oto zo sambela pe to bangaka dans le nom de Jésus. Bonsoir, merci beaucoup. Ce soir, nous sommes juste à la fin de cette conférence organisée par Les Femmes Sans Limites, dirigée par maman Claudia. Nous bénissons Dieu pour ces moments, c'était très merveilleux, très puissant. C'est même ça, nous avons besoin de voir des enfants de Dieu se lever pour apporter la bonne nouvelle. Tel est écrit, il est écrit dans la Bible, dans le livre des Actes des Apôtres en 8. Vous recevrez une puissance survenant sur vous et vous serez mes témoins à Jérusalem, en Samarie et dans toutes les extrémités de la terre. Nous sommes les disciples de Christ et nous devons être des vrais témoins pour propager l'évangile. Et nous bénissons Dieu pour ces moments. Merci à maman Claudia et toutes les femmes sans limite. Merci à toi, John Image. Que Dieu nous bénisse. Merci. Donc on a bongi si kota mboke tout ça ba femme sans limite. Donc sans limite eli ko loba ke to zangi vraiment limite. To nyata ka bisika nyoso to paso la ka bisika nyoso. Bisika nyoso ezali to kota ka. Donc limite c'est pour la bisoté. To kumisi nzambe po na conférence oyo uti ko salama et le ki malamu mingi. Temi na ngo ezala ki en tout cas foko yo ka son ya trompette. To komi na tango asuka ndenge mama na biso Claudia uti ko te ya biso to komi na tango asuka en tout cas to za na distraction te bandeko. Distraction au la distraction au tikali au penato le baraque au kwei batiki yo au kolobo nga na yoka kite mais batei bazote ya batei bazo belela na ba radio na ba télévision na ba Facebook en tout cas to zali vraiment saturé na matea to sa la matea na peto zala toujours à atteinte au tobara na portugais pour na ko zela boye na Yesu Masia. Ya shalom shalom peuple de Dieu to toyé lissou biso ma sa limite donc vraiment tozaki na 3 jours na biso o tolobela ki sire la trompette ya mwana tozo pambola nzambe nzambe wana zala ki favorable nzambe azo continuer ya ngoto zo invité bino ba mama o nyonso bazo kambela o rejoindre biso na femme sa limite vraiment ma ezo ningana yo oyo zana briki ozane loko kota po toye ba kopanza sango malamu ya Yesu. Donc trompette s'est sonné. Tant que trompette est sonné, il faut yeba ko distinguer to ko yeba ko discerner tant o lotoza nango. Donc Jésus-Christ revient bientôt, on est là na musala nzambe bilanga nzambe zo lukabatu. Donc je vous invite hein, na femme salimite. On a merci été beaucoup béni dans cette convention. Moya ko lo bakute zalite. Tozali ko mona bolamu na nzambe kati na ba mama. Ndenge ba lobaka ke ba mama. Donc bazali ba mama. Ce qui peut ba telemi ya solo musala pe sala maka pe monanaka. To moni to sali 3 jours. Mais mon sale salami et nous avons vraiment béni l'Éternel et on a été vraiment béni. Comme nous on a été ici. Donc vous qui étiez dehors, donc on a prié pour vous. Femme, lève-toi. Marche parce que le temps est mauvais et l'Éternel a besoin de toi. Viens et travaille pour Dieu. Et l'Éternel va bénir même ta maison. Vous voyez que le monde est en train de marcher. Donc, il y a un, ça ne va pas. Mais Nzambéwana, Oya Yebio, Oya Yebi Mokili Oyo, Nzambéwana, il est capable de tout. Parce que rien n'est impossible à notre Seigneur. Il nous aime et nous devons aussi l'aimer et travailler pour lui. Au nom de Jésus, nous vous aimons bien. Prochainement, venez et vous allez voir la gloire de Dieu. Amen. Yesu kezate, mama salobi nyoso, donc pas Yesu, ta cause. Et nous voulons juste dire merci au Seigneur pour sa grâce qui nous a accompagnés pendant ces 3 jours. Et le Seigneur nous avait mis au cœur de parler sur les sons de la trompette. Et
Le thème était dans le livre des psaumes 89-15. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Et nous voulons, et les mamans voulaient ramener le peuple de Dieu à écouter le son de la trompette, qui est la parole de Dieu, à discerner quel est le meilleur son de trompette qu'ils peuvent écouter dans ce temps de la fin que nous sommes en train de traverser, parce que tous les sons n'est pas bon à écouter. Alors que le Seigneur était au contrôle, les mamans étaient édifiées, nous étions bénis. Voilà pourquoi nous sommes aujourd'hui à la fin de la clôture. Nous disons un grand merci à Dieu et nous bénissons tout le monde qui nous a soutenus, de loin ou de près. Que la grâce de Dieu repose sur tout un chacun de vous, au nom de Jésus. Et nous bénissons aussi Johnny Marge, il est notre ami de chaque jour, il est là pour nous. Que Dieu te bénisse ton service que tu nous prêtes à tout moment, mon frère. Que Dieu te bénisse, Johnny Marge. You are the king. Merci beaucoup.